ano. Todo ano. Eu acho que não. A casa da Nova não chama. A casa da Nova não. Todo ano a mesma coisa, gente. A prefeitura vem. Foi promovida a enchente. Aqueles que tinham alguma coisa nos armários, ó, de documento, providencia vir aqui buscar. É o jeito. Olha, ó, gente, triste.